extensão contratual de Norris e também de Leclerc agita aí os bastidores da Fórmula 1. E também parceria Sérgio Maurício Honda. Vamos falar sobre tudo isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos aos principais assuntos. Antes, eu devo dizer que se você escutar aí barulho de obra, você já sabe, né? Vocês já estão acostumados. Eu tô na minha segunda mudança desde que comecei o canal e eu só escolho o vizinho que tá fazendo obra. No meu caso aqui agora, tem um comércio sendo feito bem próximo aqui ao prédio que eu moro, então já viu, né? Bom, mas vamos lá. O nosso primeiro assunto de hoje é o seguinte. A família Pro Honda está ganhando um novo integrante, conforme temos veiculado já há algum tempo. E esse integrante é Sérgio Maurício, o narrador oficial da Fórmula 1 aqui no Brasil. Sérgio vem fortalecer a marca, que já é nacionalmente famosa, inclusive com o seu famoso bordão No Capricho para os produtos da família Pro Honda, e que você inclusive pode acessar mais informações através dos canais oficiais e ver também o vídeo oficial deles lá no canal oficial, que o link estará aí na descrição. Sérgio Maurício e a família Pro Honda com certeza é uma combinação no capricho, como ele mesmo costuma dizer, e recomendo que você acesse todas as informações possíveis para ver os grandes benefícios dos produtos Pro Honda. Passando para o nosso segundo assunto, e o tema central aqui do que nós queremos conversar é o seguinte. Norris e Leclerc renovaram seus contratos ou assinaram extensões contratuais com suas respectivas equipes, no caso o Norris com a McLaren e o Leclerc com a Ferrari, e o impacto disso para o mercado de pilotos e para o futuro desses pilotos é muito grande. Nós estamos falando de dois nomes que são muito cogitados para, quem sabe, vencer um título mundial, ou até mesmo, quem sabe, dominar a categoria no futuro próximo. O Norris mesmo, numa enquete que eu fiz com vocês lá no Instagram, saiu junto do Piastri como os pilotos da nova geração que mais agradam o público em termos de disputa por título. Então Leclerc, Russell e tal ficaram atrás da dupla da McLaren, o que mostra sim um grande crescimento desses dois pilotos, no caso principalmente do Norris, né? O Piastri fez apenas uma temporada, ele tem aquele status de piloto prodígio. Mas o que, que importa nessas renovações, o que nós podemos tirar disso? Primeiro, a renovação do Leclerc já era dada como certa há algum tempo, nós fizemos vídeos sobre isso, dei minha opinião sobre isso, e se você me perguntasse 3 anos atrás, 4 anos atrás, a minha opinião seria o inverso do de hoje, tanto é que tem vídeos aí que comprovam isso. A minha opinião na época era o oposto do que eu tenho hoje. Só que os anos vão passando, as performances vão mudando, e hoje eu tenho em vista o seguinte. O Charles Leclerc é um piloto que talvez se atrelar à Ferrari não seja tão bom assim, porque a Ferrari não tem passado essa confiança de que vai brigar por título necessariamente ou de que vai dar ao Leclerc essa possibilidade, então fica difícil da gente ficar 100% satisfeito com essa renovação, porque a Ferrari não passa essa confiança toda. Ah, a Ferrari é a maior. Sim, é a maior. Mas a história dela é uma história de longos períodos sem ganhar nada para depois dominar a categoria. Então a gente não sabe quando vai terminar esse jejum da Ferrari e não há ainda uma, vamos dizer, um parâmetro muito bem definido. É claro que com estabilidade, Frederic Vasseur e tudo mais, pode ser que em breve esse jejum acabe e a gente torce para que a Ferrari volte a brigar por títulos. Mas o Leclerc se atrelar à Ferrari em si tem o seu lado negativo para o próprio Leclerc, assim como tem o lado negativo para a própria Ferrari, já que o Leclerc também tem as críticas que são feitas em relação à sua performance, que é um piloto que por vezes erra muito, erra em momentos cruciais, isso aconteceu em 2022, quando ele estava ali com o carro para bater de frente, então você vê que ainda existe uma certa desconfiança, por mais que a desconfiança maior seja do lado da Ferrari, ainda tem uma desconfiança também por parte do Charles Leclerc ali, na verdade, em cima do Charles Leclerc, da performance dele, do que ele pode entregar. E aí, quando eu digo que a minha opinião ela está oposta ao que foi há 3, 4 anos, é porque há 3, 4 anos, o pessoal que já acompanhava o canal sabe muito bem que eu falava que o Lando Norris era um piloto que tinha potencial, mas que eu ainda não tinha muita fé nele. Eu queria esperar para ver mais um pouco, para ver se ele ia evoluir tudo aquilo que as pessoas estavam falando. E, de fato, evoluiu. O que nós temos visto de evolução do Norris, ainda mais com o carro da McLaren que melhorou muito no ano passado, nós vimos, sim, um Norris bem mais maduro, mais consistente
e que está despontando como um nome mais realista para uma futura disputa de título contra, por exemplo, a Red Bull. Então hoje, se eu tivesse que apostar as minhas fichas, seria no Norris e não no Leclerc, assim como há 3, 4 anos eu apostaria no Leclerc e não no Norris. Então existem esses detalhes que nós vamos sempre analisando com o passar do tempo para entender quem que está apresentando uma boa performance e quem não está. Inclusive, antes de prosseguir aqui, eu quero falar que a Paddock BR tem camisas belíssimas de McLaren, até mesmo do Norris, Leclerc, Ferrari e de várias equipes. Se você não conhece o trabalho deles, dá uma olhada, 100% algodão. Teremos sorteio para os membros e se você for comprar com o cupom RessacaF1, você tem frete grátis e desconto. Paddock BR aí na descrição para você adquirir camisetas excepcionais. Mas voltando aqui ao assunto, essas renovações agitam bastante os bastidores, por quê? Porque existia muita expectativa no Norris na Red Bull, por exemplo, e agora o contrato dele, de acordo com o Zac Brown, vai para muito além do contrato anterior, que ia até 2025. Esse muito além é quanto? 27, 28, 29, 30? Não sabemos, as equipes têm cada vez mais feito esses contratos em que não revelam muita coisa, apenas citam ali múltiplos anos. Na maioria dos casos, esses múltiplos anos são 2 anos com a opção de um terceiro. Então vamos pegar o seguinte, o contrato do Norris vai para 2025, então ele teria assinado por 26, 27 com a opção de 28. Em tese, é isso. Assim como Leclerc também, tinha contrato até o final de 24, pode ser que ele tenha assinado para 25, 26 com a opção de 27. Então fica no ar isso aí. Só que existia uma grande expectativa do Norris na Red Bull, principalmente após o Helmut Marko falar que gostaria de ter o Norris e que até já chegou a contactar o Norris em outra ocasião. Já o Leclerc também existia uma certa expectativa para saber o que seria feito na Ferrari com sua dupla, já que o Leclerc é um piloto que com certeza conseguiria uma vaga em uma equipe de topo, seja uma Mercedes ou até mesmo, quem sabe, uma equipe como a Aston Martin, que está querendo ser de topo, né? Mas o mais falado é Mercedes ali, por conta de uma possível aposentadoria do Hamilton, aquela coisa toda. Então o Leclerc também tem mercado, e o Sainz é o piloto que fica a ver navios, porque se você reparar bem, a Ferrari já falou que queria anunciar a renovação dos dois juntos, isso ela falou no ano passado, não vou lembrar agora se foi início, meio do ano, ela queria anunciar os dois juntos, enrolaram ao máximo e só anunciaram o Leclerc. O que significa que todos aqueles rumores relacionados ao Carlos Sainz estão corretos, que são o quê? O Sainz está desgostoso com alguma circunstância lá dentro, talvez por uma possível preferência ao Leclerc, e ele tem na mesma proposta da Audi que já foi confirmada pelo próprio pai do Sainz. Então na Ferrari você não tem uma garantia de dupla, enquanto na McLaren agora eles têm uma garantia de Piastri e Norris. Na Ferrari você não tem essa garantia de dupla, assim como a Red Bull não tem, só que a Red Bull tem um pouco menos de expectativa ali, porque já foi aquele período, né, o Checo fica, o Checo não fica, não sei o que, já foi todo aquele período. Isso vai voltar à tona ali no segundo semestre, provavelmente. Mas o Sainz é um piloto que esperava-se que fosse ter a renovação anunciada junto do Leclerc, e não foi. E é aí que as coisas ficam interessantes, porque nós estamos falando diretamente de uma possível vaga na Ferrari em 2025. E quem preencheria essa vaga? Aí tem uma porrada de rumor, tem Gasly, tem Ocon, então você tem uma série de fatores acontecendo, e para você que não sabe, bem-vindo a Silly Season. Silly Season é assim mesmo, o pessoal especula em cima de coisas, às vezes eles veem o agente do piloto conversando com o chefe de equipe X, Y, então vai tendo essas coisas, às vezes se confirmam, às vezes não, às vezes ficaram próximos de se confirmar e faltou uma assinatura. Mas é isso, Silly Season é isso, e a gente tem que esperar para ver, e eu quero saber a sua opinião sobre esse movimento de mercado. Ferrari e McLaren segurando as suas joias aí, os seus pilotos talentosos, por mais alguns anos. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada, tem links da Amazon também para você adquirir produtos, e tem também link geral para produtos aleatórios, e tem também a Instant Gaming para você que quer comprar jogos e gift cards, lembrando que terão grandes lançamentos neste início de ano. Um grande abraço, valeu e falou!